Fala pessoal, tudo tranquilo? A videoaula de hoje é da música Imensurável, versão Aline Barros, beleza? É uma música um pouquinho complicadinha, um pouquinho grandinha demais. Eu achei ela bem comprida, ela tem 9 minutos de duração, né? A versão que eu tava escutando para poder fazer o vídeo. E ela deu 3 folhas de cifra, essa cifra já tá na descrição aqui, você já pode dar uma olhada lá. E daqui a pouquinho nós vamos nela, mas primeiro eu quero passar os detalhes da introdução, valeu? A introdução, a música, como toda, ela está em mi bemol, então ela tem 3 sustenidos aqui para a gente se preocupar. Tem que ter sempre cuidado com os acordes que serão bemóis, né? Alguns deles aqui, beleza? Então vamos lá. Para começar essa introdução, ela toca essa nota mi bemol aqui. Só ela. E o baixo, dó e sol. Beleza? Ó. Tá bom? Depois eu vou tocar o fá. Vou mudar o baixo para lá bemol, só que agora é separado. Eu toco junto aqui, ó. Agora é separado. A esquerda vem depois, tá? Então, ó. Tá bom? Agora duas notas na direita, que é mi bemol e sol. Depois desse sol, o baixo e mi bemol aqui. Pode ser aqui também. Só não gosto mais desse grave. Vamos do início. Depois eu vou tocar esse Fá e vou tocar o baixo em Si bemol, que é Si bemol e Fá. Ele toca um Ré aqui. Essa é a primeira parte, ó. Tá? Acabou aqui. Aí inicia a segunda parte, que é bem parecida. Parte 2. Agora, depois desse sol e toco mi bemol, agora eu vou tocar o si bemol, o baixo vai entrar em si bemol de novo, agora eu vou tocar mi bemol, dó, esse dó agudo, tá? Ó. Beleza? Aí eu vou vir aqui tocar ré, dó, si bemol, tudo mantendo, só mantendo esse baixo parado, vou tocar ela toda bem devagar. E começar a parte da harmonia, beleza? Então essa foi a introdução. A introdução é bem tranquila de pegar. É só seguir o passo a passo aqui. Se tiver dificuldade, volta, assiste o vídeo mais devagar, que ela tá detalhadinha aqui, nota por nota. Presta bastante atenção. Nota por nota você vai acertar isso aí, valeu? Espero que dê para fazer um bom trabalho. Vou agora colocar a cifra na tela, sem muita enrolação, porque é uma cifra grande. Eu quero passar ela toda aqui de uma forma, tentar fazer de uma forma rápida, tá bom? Vamos lá. Então a cifra tá na tela aí, gente, eu vou mostrar aqui a harmonia dela agora, tá bom? A harmonia em si, né, a parte da estrofe, é essa aqui, ó, no compasso 7. Aqui antes disso é a base da introdução, tá? Mas a base da introdução, não preciso nem explicar muita coisa, né? Só aqueles 4 acordes ali, dó menor, lá bemol, mi bemol e si bemol. Só esses 4 aí. Só isso. Beleza? Sem muita enrolação aqui, porque a cifra é grande, então vou tentar ser rápido. Errei, me tornei, sofri desse amor. Compasso 9 divide dó menor e si bemol. Manifestado Jesus na cruz. Aí repete a mesma coisa. Nele está o amor que faz viver. Meu nome está escrito. Aí vem o compasso 15, ó. Parte 2 agora, como se fosse uma estrofe 2, pré-refrão. Essa parte mensurável é assim. Imensurável, amor. É, divide ali o tempo, viu? Mi bemol com sol, lá bemol e si bemol. Sacou? Depois de novo. Que me atraiu, me salvou. 2 vezes, tá? Compasso 15, 16, depois 17, 18. Aí no 19 começa o refrão. Eu conheci o amor tão grande, tão grande. Amor que transforma e lança fora todo medo. Aí repete, tá vendo? Aqui, ó.
19, 20, 21, 22. Aqui no 22, ele volta aqui no 19 e faz de novo a mesma harmonia, tá? É só repetir ali, tá vendo essa marcação, ó? Daqui tem uma marcaçãozinha, um retornelo aqui no 19 e o término aqui do retornelo no 22. Então é só fazer 19, 20, 21, 22. Ao invés de ir pro 23, volta e faz de novo, 19, 20, 21, 22, tá? Aí depois de repetir o refrão essas duas vezes, você vai fazer a introdução de novo. Quatro vezes, nas duas primeiras é mais baixinho e nas duas da frente, na 3 e na 4 já é a banda pegando mais forte, já com bateria, beleza? Daí aqui no 25 ele volta no imensurável. Imensurável amor. Pré-refrão, né? Aí canta refrão aqui, ó. 29 até o 32. Também é o mesmo processo, com duas repetições. 29, 30, 31, 32. Aí repete. 29, 30, 31, 32. Aí toma, toca de novo agora. Aí toca de novo o mesmo tema da intro. Repete o tema da intro, beleza? E faz um repouso aqui, ó. Dois compassos em Mi bemol. Mi bemol, para ali. Aí inicia-se a parte 3. Essa parte 3 é uma parte bem tranquila, harmônica. Mi bemol. Que amor primeiro. Si bemol. Que amor perfeito. Dó menor. Sua graça me alcançou. Aí repete. Não mais escravo. Si bemol. Agora herdeiro. Jesus me libertou. Eu não sei bem cantar a música não, tá? Mas é só isso. Essa parte 3 aqui, você vai ver que toca daqui do compasso 37 até aqui no 45. E aí volta lá no 37, toca até o 45. Duas vezes, fechou? Aí canta refrão aqui, ó. Repetições de refrão, beleza? Aí toca o tema da intro de novo. 50, tô ali no 50, ó. 50. Só repetir a introdução. Tem dois compassos vazios aqui, é só ignorar. Você considera o retornelo aqui, ó, no final do 50, tá bom? Aí, nesse compasso 53, ele faz uma série de repetições em Lá bemol. Porque o worship, ele tem muito essa coisa do feeling, né? Então ele fica segurando aqui o Lá bemol um tempão e o pessoal vai dando aquele relax. Ela vai ministrando uma melodia ou outra, vai cantarolando alguma coisa ou dizendo alguma coisa. É só isso. Aí canta refrão novamente, aqui, ó, refrão novamente. Aí entra um trecho de ministração. Aí essa parte da ministração, ela vai cantando. Me amou primeiro, ele me amou primeiro. Vai repetindo a base da ministração aqui. Essa aqui, ó. Lá bemol, lá bemol, lá bemol, lá bemol. Fica nessa aí o tempo todo, beleza? Aí, aqui no 65, é aquela mesma parte de novo. Me amou primeiro, que amor perfeito. Sua graça me alcançou. Aqui do 65 até o 72. E aí essa repetição do 65 ao 72 se dá 6 vezes, cara. Repete pra caramba. Repete muito mesmo. Beleza? E aí a música encerra exatamente aqui nessa última repetição, nesse Lá bemol. Vai fazendo repetições disso, o clima vai baixando muito até o ponto de ficar só o piano com pads. E termina nesse Lá bemol aqui. Aí ela vai cantarolando umas melodias, a música acaba num clima muito light, muito tranquilo e muito bonito também. Aqui tem umas sobras aqui, uns compassos vazios aqui, mas é só você ignorar, porque às vezes na digitação lá acontecem essas falhazinhas, tá bom? Mas é isso, deu 3 páginas de cifra, tá vendo? Uma cifra bem grandona e é só se acostumar, sabe? Pra quem já conhece a música, eu recomendo que você escute a música bastante. E ensaia a música junto com a cifra, vai lendo a cifra, vai deixando a música fluir. Acabou, repete. Eu sei que é uma música grande, mas se você vai apresentar essa música, vai tocar ela, você precisa ter, assim, segurança, tá bom? E de preferência não fique dependendo tanto da cifra. Você entenda os momentos da música. A cifra te ajuda a pegar a música, mas depois você depende pouco dela. Você só dá uma olhada, assim, tal, mas é importante você decorar. A parte da harmona do refrão é X, a parte da harmona da estrofe é outra, a estrofe 3 é outra, da ministração é outra. Então procura ficar ligado nisso para não ficar tão preso a cifra. Uma cifra grande assim, se você, sei lá, se perde, você pode ficar bem enrolado, tá bom?
Gente, é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Eu agradeço por você ter assistido. A cifra está no primeiro link. E o segundo link é o meu curso de harmonia. Se você quer conhecer sobre campo harmônico, quer entender as escalas, a estrutura dos acordes, reharmonização, percepção para tirar de ouvido, tá tudo lá nesse segundo link. Dá uma olhada lá. Tá com preço bem baratinho, promocional para você. Valeu? Não sei por quanto tempo, mas por enquanto tá com bom preço lá. Valeu? Os outros links são redes sociais. Me acompanha por lá, porque lá são conteúdos diários. Valeu? Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Deus abençoe você e o seu ministério. Eu vou ficando por aqui. Fui, galera.